posso conter minha ânsia louca. Só nos resta agora, estas horas poucas, me abrace forte e vamos curtir. Porque esta noite para nós será muito especial. Vamos se entregar ao amor total, depois enfrentar a realidade. Após esta noite estarei distante dos seus carinhos. Seguirei em frente por outro caminho, curtindo somente a cruel saudade. Por isso, meu bem, o que interessa para nós agora é aproveitar estas poucas horas que nos favorece antes da partida. Beijarei seu corpo sobre a penumbra de luz colorida. Sugue os meus lábios com força querida. Choraremos juntos na despedida. Porque nosso amor sei que é proibido. Não vou mais cruzar os caminhos seus. Vamos ficar juntos pela última vez neste apartamento de número 6. Ficará marcado nosso adeus. Seus, vamos ficar juntos pela última vez neste apartamento de número 6. Fica...